Ignition sequence has started. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Terráqueos, nós somos a Ultra Aliens Band, gostamos muito de participar desse programa de show livre. Opa, me desculpe, senhor. E pra você que pegou o finalzinho ou quer assistir novamente, é só acessar o Facebook, /Ultra Aliens e também show livre em todas as plataformas, YouTube, Facebook, em todos os lugares neste planeta. Estamos vendo também outros contratos para outros planetas também, pra ver se podemos ganhar um dinheirinho também. E aqui no Brasil tá meio difícil, não é? É, então é isso aí, pessoal. Muito obrigado e até a próxima!